roubando minha jaca, rapaz. Você é você, né, cabra safado? Tá roubando minha jaca, né? Você, né, cabra safado? Minha jaca tá se sumindo, cabra safado. Desça daí pra dar um tiro em você. Desça daí pra dar um tiro em você. Que milhada de fresca é essa aqui? O chumbo aqui nem aqui chega. Ah, pô, vou subir aí, cabra safado. Não pode atirar em você. Pra te atirar, hein? Peraí, cadê como é? Subi por aqui. Subi por aqui. Cabra safado! Não lhe pego, cabra safado! Gente, a gente tá com esse vídeo. Isso é uma espingardazinha de chumbo. Não tem chumbo, é só pressão, gente. Só pressão, ó. A gente dispara de novo, tá vendo? É só pressão. Isso é só uma brincadeira, um vídeo. Primeira, se inscreva no canal. Dê um likezinho. Isso é uma trollagem que a gente tá fazendo aqui com os brinquedos. E vamos junto, gente. Né? Estamos junto aqui. Isso é uma brincadeira, é um trabalho nosso. Pra ninguém pensar que é mal, né, gente? Isso é uma espingardinha de chumbo. Viu? E a gente teve essa ideia. E boa demais. Obrigado. Tchau.